Muitos têm falado hoje sobre o papel da odontologia na saúde sistêmica. Isso está determinante cada vez mais. Nós observamos aí diversos papers já correlacionando desbiose com Alzheimer, as cardiopatias mais graves correlacionadas à saúde gengival. E eu acho que o papel do cirurgião dentista já está mudando. Hoje a odontologia se torna-se cada vez mais sistêmica, não restringe mais a gengiva, a dente, a própria harmonização orofacial já traz isso. E o entendimento do sistema endocannabinoide acaba sendo determinante nesse sentido, pois o sistema endocannabinoide, ele é magno, ele é responsável por regular todos os demais sistemas do corpo. Então é interessante o profissional entender ao menos o papel do próprio sistema endocannabinoide, que já está presente nos principais livros de fisiologia e farmacologia também.